Pauta vai começar agora o terceiro bloco. E para começar, vamos fazer logo um bate-pronto aqui. Tabela de classificação. Quero na tela a atualização da nossa tabela de posições. Tá aí, o Cruzeiro segue líder, mantém a distância para o segundo colocado, tem 53 pontos. O Internacional agora é o perseguidor mais ativo, tem 47, né? 47, não então, é 41. Um pequeno erro na tabela ali. É, o São Paulo é o terceiro, tem 43 pontos. Estou enxergando mal hoje, cara. O Atlético Mineiro agora é o quarto colocado, entrou no G4, tem 43 também, perde no saldo para o São Paulo. O Grêmio é o quinto, também tem 43 pontos, né? Tá uma baguncinha legal ali. É, o Grêmio é o grande adversário do Atlético hoje, porque está em alta, né? O São Paulo está em queda. O Atlético passa o São Paulo em algum momento, né? Agora o Grêmio é que vai ser o... que vai brigar ali por vai pela chegar ali vaga. Perto. Com certeza. O sexto colocado é o Fluminense com 40. O sétimo é o Corinthians também com 40. O oitavo, o Santos, tem 36 pontos. O nono, o Sport com 36. Muitos times com pontuação igual, né? O quesito ataque tá pesando, né? Eu acho que a briga ali do G4 vai até o Corinthians, né? Porque o Santos tá 4 pontos do Corinthians, então, a essa altura do campeonato, acho que é bem difícil. Com certeza. E fechando a primeira página da tabela, temos o Figueirense, é o décimo colocado com 32. Na segunda parte, começamos com Atlético Paranaense, é o 11º, tem 31 pontos. O Flamengo é o 12º, segue logo atrás, igualado com 31. O Goiás é o 13º, tem 30. Bahia, 14º, com 29. Chapecoense, o 15º, 28. E o Botafogo ocupa a 16ª posição, com 26. E agora começa a zona que ninguém quer estar, né? Z4, briga contra o rebaixamento. E o Palmeiras encabeça a lista. É o 17º, tem 25. O Vitória é o 18º colocado, 24 pontos. O Criciúma, o vice-lanterna, 19º, com 24. E o Curitiba fecha a tabela, o lanterninha, tem 23 pontos. Vamos analisar agora, né? Briga pelo... Vamos começar pelo Z4, né, Jaquim? Exatamente. Eu vou voltar a falar do Palmeiras. É o lugar onde ninguém quer estar, mas eu acho que o Palmeiras faz questão, né? E esse jogo contra o Figueirense, o abençoado, para não falar outra coisa, do Valdívia, foi responsável direto pela derrota do Palmeiras. O Palmeiras ganhava de 1-0 contra o Figueirense fora de casa, que é uma dificuldade danada. Poderia ter saído do Z4 se tivesse vencido. E aí o Valdívia me faz o favor de perder um gol na cara. Na sequência, e aí entra a instabilidade do grupo do Palmeiras, que eu acho que pode ser a derrocada do time no final do campeonato. Com 5 minutos, toma 3 gols. Inaceitável, inadmissível. Esse time do Palmeiras é de uma instabilidade, aliás, não é instável, né? Ele é estável. Perde sempre, impressionante. Acho que é até questão emocional também, né? Tá pesando esse Palmeiras, porque é um time que... comemora o centenário e está no rebaixamento. Acho que isso pesa na cabeça dos jogadores, porque o time fez o centenário, uma data importante para qualquer clube de futebol. Inaugurando estádio ainda esse ano. E eu acho que isso tudo pesa na cabeça do jogador quando entra em campo. Acho que igual contra o Goiás também foi desesperador assistir o Palmeiras. É 6-0, né? Você vai falar mais o quê, né? Não tem o que discutir, né? Não é time disputando o título, né? E o Goiás ainda, que é um time que você pega aí na tabela, é um time que tá lá no meio da tabela, não parece risco a ninguém, e perde e vence daquela maneira. Então, eu acho que o Palmeiras tá numa situação delicada. Eu acho que só um milagre mesmo pro Palmeiras sair dessa zona de rebaixamento. Não me assusta tanto o fato de o Palmeiras estar na zona de rebaixamento, pelo que tem mostrado. Tomou a maior goleada do campeonato, vem perdendo jogos seguidamente, é o time que mais perdeu no campeonato. Me espanta, por exemplo, o Coritiba. Coritiba fez bons jogos. Quem assistiu, por exemplo, Coritiba e São Paulo, há 3 rodadas, foi um bom jogo do Coritiba. Coritiba empatou em 0-0 com o Atlético, mas no momento que ele estava muito mal, muito mal. E o Atlético tentando recuperar o futebol. Tem jogos do Coritiba que você olha e fala, poxa, não é time de zona de rebaixamento. Não é time para ser rebaixado. E mais do que estar na zona de rebaixamento, é o último colocado hoje. Me espanta o Coritiba, por exemplo, estar atrás do Palmeiras. O próprio Abel Braga. Estar atrás do Vitória, por exemplo. O próprio Abel Braga, né, o técnico do Inter, que ganhou do Coritiba, falou isso, né? Poxa, um time que está em 20º e fez essa...
esse aperto todo aqui com a gente no Beira-Rio. E então... não é só com o Inter, não. É, com fez Cruzeiro. Isso com o Cruzeiro no turno, é, dentro do exatamente. Mineirão. Fez isso agora no retorno contra o Coritiba, fez isso contra, aprontou contra o São Paulo. É. Aprontou contra o São Paulo. É, não, não é time para rebaixamento, mas é aquela coisa. Quando você joga bem, toma 1-0, aí você fica baqueado. Vai outra partida, joga bem de novo, toma 2-0, 3-1, 3-2. Quer dizer, às vezes você tem um fôlego, mas não adianta. Você está jogando bem, mas o outro time vai lá, faz um, se fecha, ganhou de 1-0 e aí você não... Você vai fazer o quê? Continua na zona de rebaixamento. É. E aí tem uma hora que o psicológico começa a falar mais alto, com né? Certeza. O time começa a perder esperança, perder expectativa de conseguir coisa melhor. Complicado. Nosso tempo tá um pouquinho curto hoje, então vamos dar o jantar aqui. Vamos analisar a próxima rodada. Uhum. A gente vai aproveitar para dar o palpite Deixa também. Deixa a Copa do Brasil de lado. Deixa né? um pouquinho de lado, né? Tiagão, põe na tela pra gente aí os próximos jogos, os próximos confrontos. Vamos analisar agora. Já abre com um jogo complicado, né? Já ali tem Palmeiras e Chapecoense. É um jogo difícil de detonando o Palmeiras aqui, né? Mas eu ainda quero ter esperança nesse time do Palmeiras, como eu disse aqui. Eu vou apostar em vitória do Palmeiras contra o Chapecoense. Olha, não é querer ser pessimista, não, mas acho que vai dar empate, viu? Acho que do jeito que o Palmeiras vive, apesar que a Chapecoense é um time fraquinho também, mas pelo nível que o Palmeiras joga, é um empate. É no jogo da galera que briga pelo meio da tabela, né? Pra não ficar na segunda página, Flamengo e Santos. É, complicado, viu? O Flamengo tá vindo de derrota pro Bahia, né? O Flamengo tá gostando de perder fora, ganha em casa, né? Faz jogos homéricos em casa, chega fora e apanha. Esse vai ser no Maracanã, né? Contra o Santos. Eu vou apostar no Flamengo. Eu também vou com você. Eu acho que o Flamengo ganha lá. Mas no Maracanã o Flamengo é forte. Fora, nem tanto. É. Fluminense e Bahia. Fluminense, hein? Fluminense também, é lógico. O Bahia tá gostando de aprontar também, né? Aprontou contra o Cruzeiro. O Bahia empatou com o Atlético no Independência, né? Ainda no turno. É. Faz aquela campanha também de recuperação, né? De fôlego. Mas contra o Fluminense fora de casa, eu vou apostar no Fluminense. Clássico da rodada, Coritiba e Atlético Paranaense. Atletiba. No Couto Pereira. Empate. Eu acho que dá a Coritiba. Pelo futebol. O Atlético Paranaense está ali no meio da tabela, mas o futebol do Coritiba, tá melhor do que do parece, está melhor que o Atlético Paranaense. Então, acho que o Coritiba ganha essa partida. É, por essa instabilidade, vou apostar no empate. Vitória e Botafogo no Barradão. Que jogão, hein? Que jogo bom, hein? Eu acho que eu vou parar para assistir isso. Pelo que o Vitória apresentou contra o Atlético, né, o Ney Franco está chegando, tá apostando, né, que pode fazer um bom trabalho lá no Vitória. Teve um bom jogo contra o Atlético, né, conseguiu segurar o Galo até os 40 minutos do segundo tempo. Eu vou apostar no Vitória contra o Botafogo. Eu acho que também dá vitória. O Botafogo é um time muito instável, eu acho que... E vai ter desfalque do Sheik, se não me engano, né? Eu acho que não vai jogar essa partida, se não me engano, pela punição que teve no STJD. Então, 4 jogos, né? Então, acho que o Vitória ganha essa partida. Jogo de confronto direto por G4 por Libertadores. Grêmio e São Paulo na Arena, lá no Sul. Olha, sem pestanejar, Grêmio. E com mais de um gol de diferença. Nossa. O time de São Paulo está muito instável, muito inconstante. O quadrado mágico já não é tão mágico assim mais, né? O encanto em torno de São Paulo durou acho que 2-3 rodadas, né? E teve o auge contra o Cruzeiro e depois deu no que deu. E o Grêmio está em alto. O Marcelo Groy não toma gol, tem 740 minutos, né? É recorde. É uma marca muito expressiva para o goleiro nos dias de hoje. Eu não acho que o São Paulo pode até quebrar essa marca aí, mas ganhar do Grêmio no Olímpico, não, na Arena do Grêmio, eu não saudosista. Acredito, não. Bastante. Eu também acho da Grêmio, né? O São Paulo que merecia o título, a vitória, não sei o quê. Festa, a capa festa, do lance. E tá aí, não sei, tá aí agora caindo, né? Então, acho que da Grêmio também. Muito bem, Corinthians e Sport. É, o Corinthians dos empates, né? Eu acho que vai ser mais um, viu? Empate do Corinthians contra o Sport lá na arena dele. Esse Sport é um time muito bom, cara, mas eu também acho que dá empate. O Corinthians não tá apresentando futebol convincente faz anos lá, né? Então, acho que vai dar empate. E agora o jogo da rodada, sem dúvida alguma, no Mineirão, Cruzeiro e Inter. É. Eu vou acreditar nessa recuperação do Cruzeiro.
Eu vou me basear nisso, né? A gente faz aqui, fica nessa brincadeira de achômetro, mas quando fica nos, quando chega ali nos times mineiros, a gente tenta ser menos passional, né? É, eu vou acreditar na recuperação, não no que o Cruzeiro fez nos últimos jogos e o Inter fez. Uhum. Na recuperação do Cruzeiro e nesse aspecto que a gente falou de pegar, agora tem uma, o Inter teve uma tabela fácil e agora é o Cruzeiro que vai ter. É, eu vou apostar no futebol do Cruzeiro. O Cruzeiro vence. Eu também acho que o Cruzeiro vence até por uma vantagem boa de gols, viu? Porque opa, tá é sério, porque o Internacional, pode ter uma tramelada. Não, essa tramelada mesmo. Você quer o placar? Coloca aqui, 3-0 pro Cruzeiro. Ô, louco. Porque o Internacional... Escalou o time inteiro no Cartola. Porque o Internacional, pela campanha que está crescendo ultimamente, mas o Internacional, a defesa do Internacional é vergonhosa, com todo respeito, porque... O Dido não é lá aquele goleiro que já foi há muito tempo. É uma defesa muito insegura. Os gols que tomou com o Coritiba, o primeiro gol tomou ali que o cara, dois jogadores, estava livre ali para cabecear. Então, pela análise que eu tenho ouvido, principalmente da defesa do Inter, eu acho que o Cruzeiro jogando Mineirão, então... É só uma observação. Cruzeiro e Inter é um dos clássicos mais fantásticos do país, porque sempre tem jogão. Pode ser embaixo de chuva, sol, exatamente. Lá no Rio Grande do Sul, aqui em Minas. Sempre tem jogaço, impressionante. Estou apostando no Cruzeiro. E agora, para encerrar esse nosso bloco, bate pronto, rapidinho. Goiás e Figueirense. Goiás. Eu também acho que dá Goiás, em Serra Dourada. E para encerrar a rodada, Criciúma e Atlético Mineiro. Atlético. Eu também acho que dá Atlético, apesar de ser em Criciúma, mas o Atlético tem um time melhor que o Criciúma. Muito bem, palpites cravados. Obrigado, meus amigos. Valeu. O Extracampo está chegando ao final. A gente volta semana que vem. Nosso encontro marcado é aqui. Obrigado a você pela paciência, pela audiência e até mais.